Aí, como é que você está, tio? Tão de boa? Espero que sim, mano. E hoje eu vou fazer um rolê de borrifa. Eu já fiz já dois rolês antes desse que eu tô fazendo agora. E pintei dois bombes. Agora eu vou ver se eu faço uma peça toda de borrifa. Eu tenho esse resto aqui que sobrou do azul. E é isso. Eu trouxe ele cheio, 2 litros. Deve ter 1 litro. Eu usei meio litro pra, eu usei 1 litro para fazer dois bombe grande. Rendeu até, mas eu não sei se vai dar para fazer essa peça inteira, porque tem 1 litro só. Tenho medo que falte. Então o que que eu vou fazer? Eu vou fazer o rascunho dele com o branco para não gastar o azul. Deixar o azul só para pintar. Esse branco aqui eu deixei ele, eu não diluí. Coloquei ele sem diluir aqui dentro. Só que é uma tinta acrílica. Não é uma tinta acrílica de marca boa. É uma tinta acrílica a mais barata que tinha lá. Eu pedi pra tia. E essa aqui é a mesma tinta. Só que eu botei o corante azul. E aqui é a mesma tinta também com o corante preto. Essas aqui eu já diluí ela um pouco. Porque é pra colocar dentro dessa garrafa aqui. Eu filtrei. Eu passei ela pra peneira umas 2 vezes antes de colocar pra essa garrafa. E ainda vou passar mais uma aqui dentro para colocar no borrifador para não falhar mesmo, tá ligado? Cantar retinho. Vocês vão ver que ó, o risco fica perfeito. Não sei se não tá muito grosso, não. Tô passando de boa. Não vou colocar muito, porque talvez se faltar o azul, vou fazer de azul e branco. Olha, eu já nem bato muito, ó. O que desceu de tinta desceu. Esse restinho aqui eu já sigo tocando fora, porque aqui sempre fica o resto da tinta, tá ligado? O que vai trancar fica aqui dentro, mano. Se o cara bater muito ali, dependendo, até passa um pouco da sujeira e tranca igual. Já vou, mano, sempre manter limpo. Então eu vou guardar minhas tintas, os bagulho. A gurizada tá chegando no campinho aí, vai jogar uma bola. Vou colocar o bagulho de cantoneira aqui, ó, pra não atrapalhar eles. E é isso. Eu vou colocar mais um pouquinho de água, que eu testei e a tinta ficou grossa. Não saiu muito bem com um pouco ar. Quando não sai bem com um pouquinho ar, assim, já bota um pouquinho de água. Bota um pouco mais. Porque essa aqui é só pra fazer o rascunho mesmo, pode ficar aguada. Que não vai dar problema, pode escorrer. Agora eu acho que já vai de boa já. Olha, saiu meio pá. Esse borrifador aqui que eu tenho é aqueles borrifador mais baratinho, tá ligado? O que a galera costuma usar é o Guarani, da marca Guarani, que é o branquinho, aquele. Esse aqui é parecido com o Guarani, as mesmas cores, pá. Mas a qualidade dele é inferior, tá ligado? Porém, eu gosto mais do bico desse daqui, do jeito que fica o fete, no caso, do que o jeito que fica o do Guarani, tá ligado? Porém, o Guarani tem muito mais qualidade. Mas porém também não dou-lhe o máximo de pressão, tá ligado? O Guarani já dá pra dar-lhe que o bagulho é qualidade, mano, tá ligado? Mas eu gosto mais desse daqui por causa da ponta, tá ligado? O jeito que sai o fete é diferente. Esse azul aqui tá muito lindo. Nos outros trampos que eu fiz ali, eu não tinha botado fé nesse azul aqui, porque eu fiz com corante, tá ligado? E o corante não era muito bom. Mas, mano, a hora que o bagulho secou na parede, ficou esse azul aqui mesmo, assim, ó, gritando, ó, coisa mais linda. Coisa mais linda mesmo. Espero que aqui acenda também, ainda mais que é o cinzinha do chapisco, né, mano? O cinza pega bem, espero que acenda. Aí como é que vem pintando? Espero que dê a tinta.
Pra economizar, não sei se vai dar. Pô, vai dizer que não é igual a lata, mano. Olha os menores, não joga pra perder, tu viu, né? Que no campinho é butinada e voadeira, pai. Salve, irmão. Pode crer? Vou ver o desenho novo que te fez ali. Né? Ah, pode crer, mano. Meu irmão achou uma casa ali na... E aquela da sombra lá que é tudo cinza, assim. Aham. Hã? Só que eu faço só em lápis. Não, mas é isso aí, mano. Eu também. Eu também comecei no lápis, tá ligado? Comecei desenhando. Daí o cara depois vai pegando o gosto pelo bagulho. O cara começa a querer ir pra rua. No DVD, sabe? Pra girar? Sim. Tu tira aquele motorzinho, daí tu bota na pilha assim. Daí tu faz um bonequinho assim. Claro, mano, mas é isso aí, mano. O cara tem que estudar, tá ligado, mano? Manda aquele. Ah, eu achei que não ia dar tinta. Eu trouxe 2 litros de tinta. Olha o que rendeu. Fiz 2 bombes. E vou fazer mais essa peça. Então aí, família, como é que ficou? Agora ele deu uma secada a mais. Porque eu passei uma mão só, tá ligado? Não passei 2 mãos de tinta. Passei uma só. E olha só, o bagulho acende muito, mano. Eu achei que aquele corante que eu comprei não era bom. Mas no final deu melhor do que eu achei. Vou começar o preto. O preto pra diluir na água ali, eu sempre vou dosando bem pouquinho a água pra fazer ele passar o mais grosso que der pelo bico, tá ligado? Pelo bico do borrifo ali. Quanto mais grosso, melhor, menos vai escorrer. Ainda mais que o trampo é grande, eu posso fazer a linha maior, tá ligado? Então vai escorrer muito menos, que eu não preciso aproximar muito. E outra, eu sempre coloco menos da metade o preto, tá ligado? Pra botar o resto de ar, porque vocês já vão ver por quê já. Foda do borrifa é que o cara tem que trabalhar ele com bastante água, sempre deixar ele bem limpinho. Que nem eu recém carreguei o preto ali. Já foi meia garrafa de água já só pra lavar aqui, ó. Ainda tem que deixar fora da terra, que senão dá endiado. Bagulho em top. Qualquer sujeirinha já é em top já. Então o cara tem que manter o mais limpo possível. Ele. Aqui cuidar pra não ter sujeira também. É. Vamos lá. Eu nem botei água, botei só a tinta ali do jeito que tava. Já dei uma diluída nela pra poder dar uma peneirada antes de botar na garrafa, senão não passa. Eu peneirei a tinta preta também umas 2 vezes antes de colocar na garrafa e mais uma pra colocar no borrifo agora. E vamos ver como é que ficou. Então eu acho que já tem pressão suficiente. E pelo que eu vi, eu não vou precisar diluir a tinta preta. Espero. Nossa. Não, perfeito. Perfeito. Não vai escorrer nem no liso, ó. Tracinho fino. Credo. Ô pai, fala sério. Olha só. Olha isso aqui então. Olha aí. O bagulho abre uma mão, tio. Brinca. Brinca muito. Credo. Eu acho que ela tá perfeita do jeito que tá. E vamos lá tomar um banho, né, mano? Porque o bagulho dá um banho. Aí. Olha isso. Oh. Só que eu não posso errar, que eu não tenho mais azul.
posso errar. Ah, tomei um banho. Ah, tomei um banho agora. Sem escorrer nada, claro. Tá no chapisco, né? Mas igual. Ó, só pra me saber o vão que eu vou ter que correr aqui. Fat cap, pai. Fat cap. Brinca. Pra não falhar, que agora esse risco vai até embaixo. Olha esse risco. É muita coisa pra tá carregando, mano. Mas olha como vem. Agora ele deu uma falhada. Porque entupiu. Eu gosto dele porque pra desentupir é só dar uma viradinha no bico ali que ele já abre todo, tá ligado? O Guarani não tem aí, não tem isso. O Guarani entupiu, tem que tirar todo o bico dele, tá ligado? Hã? Hein? Bonitão, bonitão. Tá com muita pressão. Ter preto para fazer toda a sombra, eu devia ter feito a peça primeiro e os bombe depois, mas é isso. Não vai ter. E agora tem que terminar outro dia. Rendeu essa tinta aqui. Então, família, começar a fazer o brilho, botar um branquinho. O branquinho vai dar o destaque. O brilhinho aquele que não pode faltar.
É. Ficou enorme o trampo, mano. Ficou enorme mesmo. O azulzão gritou muito, bem seco. Passei uma mão só. E é isso, veio brabo demais. Aí, tamo junto, família. Satisfação, mano. É os guri. Haha.